mais, hein? Mais um dia de obra. Hoje, dia 12 de dezembro, aí. Chegamos aqui na chácara para poder fazer mais uma concretagem lá daquele. Aquelas contra-verga. Não, verga. A gente descobriu que é verga, não é contra-verga. A mulher descobriu, né? Mas, olha. E eu chamando de contra-verga. Agora vamos lá consertar uma caca que eu fiz lá. Compramos dois cimentos lá e daí. Um eu deixei dentro do carro. Os dois estão dentro do carro, né? Mas um rasgou. Vamos lá pegar ele. É Natal, momento de compra. Olha aí o tamanho da macaca. Fui tirar ele ali, ó, e tem outro ali atrás ainda. Né? Tô vendo, será que cai? Será que eu rasgo ou não rasgo, né? Mas vamos torcer que não. Olha, tem cimento até aqui. Ai, ai. Vamos juntar, né? E não dá nada. A gente vai usar mesmo. E ó, chegamos na chácara, agora já montamos nosso acampamento aqui. Tá lá na sobrinha de fundo, mas chovendo. Puxa vida! Agora vamos ter que esperar um pouco a chuva passar para poder, né, dar início à obra de novo. Botei uma cobertura aqui no. Aqui na nossa churrasqueira. Nossa, onde a gente faz o nosso fogo, nosso almoço. Eu vou esperar um pouquinho a chuva passar aí. É isso aí. É isso aí. Como é que estamos aqui, ó? Chuvinha da leve. Combinei com Deus lá. Deus mandou uma chuvinha. É isso aí. Agora eu fiz uma massa ali para poder pôr aqui. E vamos concretar esse lado das vergas, né? E daí fazer esse L e ir até o final. Vamos ver o que a gente consegue fazer aí. Também tem que fazer as portas ali. A parte das portas. Mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Aí o cimento já foi recolhido, acho que vai dar pra usar. Que pena que pegou meu carro aí. Que dó. Mas vamos lá. Vamos concretar aqui que hoje eu. E amanhã o bicho pega. Aí ó, colocamos agora o concreto aqui nessas contra-verga aqui e vamos. Verga, né? E vamos agora esperar secar. E daí vamos mostrar lá, daqui a pouco a gente volta aí pra poder fazer o resto. Tem coisa pra fazer, hein? E no Nive! E no Prumo! E no Nive e no Prumo, não é não, amor? É, mais ou menos. Vamos lá almoçar, amor? E aqui, ó, a gente fez uma amarração aqui pra poder deixar ela na tampando os buracos ali, né? Deu certinho um carrinho aqui e a gente deu pra fazer isso daqui antes do almoço. E vamos pro próximo lá, que aquele paredão lá vai ser pancadão, mas vamos fazer.
E aí, pessoal, depois do almoço, vamos terminar essas vigas aí. Tem um pouquinho de massa aqui, vamos concretar o resto aí. Eu e amanhã aí. Tá bem bacana. Olha, a chuva molhou nossa obrinha lá, daí tinha que parar aqui para poder esperar ela passar. Eu não sei não se hoje não se damos por encerrado o dia. Mas tá bom, fizemos bastante coisa, agora só falta passar ali a verga lá por cima lá e concretar tudo. Né, amor? Estamos tudo molhado aqui, ó, esperando a chuva passar. Vamos ver a noite, né, que vai ser uma surpresa para acender uma fogueira nessa poça aqui, ó. Mas vamos lá. E aí, depois de um dia de trabalho, hoje são 6 horas e pouco da tarde. Estamos aqui terminando a concretagem aqui. E aí aqui a janela também que a gente colocou, concretou aqui em cima também, colocando uma treliça ali. Aqui também alguma parte aqui que a gente vai ter que agora preencher de essas agulhas com concreto. E aqui outra janela que a gente colocou contra a verga. Isso é bom para evitar a rachadura, né? E a gente jogou aqui também embaixo. É bom evitar para poder não ter problema aí. Capaz que a gente vai ter algum problema ou outro, porque não sabemos se vai estar na norma aí com exatidão, né? Mas tá indo bem, graças a Deus tá indo bem a obra. Olha, temos já a porta, olha só. Uma big de uma porta. Ainda vai a contra verga em cima. A verga em cima, né? Vamos ver como é que tá aqui dentro. Aí aqui vamos fazer a parte de dentro, passar mais uma fiada. Amanhã tá só nas medidas. Levamos uma chuva hoje, que a tarde inteira choveu. E a gente trabalhou. Não se importamos com a chuva. Nossa, mão de açúcar, né? Então deu certo. É isso aí. Vamos encerrar o dia e daqui a pouco vamos lá pra acampar lá pra poder virar a noite e amanhã tem mais. Valeu!
E mulher, bora jogar um golfe? Que nada, bora trabalhar, levantar uns blocos. Olha só que coisa linda que tá ficando a nossa obra. Acordamos cedo hoje, 7 horas da manhã, pra poder terminar tudo isso. Agora falta aqui a gente fazer a colocação das ferragens, da treliça que vai vir aqui, ó. E aí a gente já vai concretando. É isso aí. É isso aí, estamos terminando aqui mais uma etapa da obra, terminando aqui a contraverga aqui que eu fiz, a verga, né, pra porta aqui, né, porta desse quarto. Aí o restante foi feito ali também, ó, no próprio madeira aí da obra mesmo, da chácara, foi feito os apoios aí, ó. Esses aqui são apoios que a gente fez do gabarito. Tudo que a gente usou no início da obra está sendo reutilizado aí. E aí está sendo colocado no lugar das portas, né? É isso aí. Agora eu vou fazer aqui a colocação desses blocos aqui. E assentar eles aqui para deixar no esquema aqui para entrar logo o assentamento de toda a casa, né? Tem que fazer aqui essa parte e essa parte do banheiro aqui. Beleza? Tá muito bacana aí o andamento da obra aí. E logo acho que terminamos essa etapa e vamos pro telhado, né? Valeu? Aí pessoal, chegamos ao final de mais um dia de obra aí. Terminamos aqui a parte das vergas e contra-verga e também a concretagem dessas agulhas aqui. Aí a gente conseguiu fazer todas as agulhas, concretar elas. E porque aqui vai ser um sótão aqui em cima, por isso que a gente está fazendo ela bem reforçada, né? E aí concretamos também essas partes aqui onde vão as agulhas e as vergas, né? Agora da próxima vez que a gente vier, a gente vai pôr todas as... A parte das... Hã? A cinta, que vai ser de canaletas, né? Tudo por toda a casa, né? Beleza? Vamos encerrando mais um dia aqui de obra. Agora vamos voltar pra casa aí, porque... Estamos exaustos. Hoje foi um dia daqueles. Hoje, ontem... Mas deu pra fazer bastante coisa. Mesmo com chuva, a gente conseguiu trabalhar bastante aí. Deixa eu mostrar uma visão daqui de como tá a obra aí. Ó, já com janela agora, né? E
indo para os finalmente aí. Finalmente não, né? Estamos ainda patinando aí na construção, mas vai ficar beleza essa casa. Beleza? Agradecemos aí quem acompanhou. Até a próxima. Valeu!